Damião? Seus amigos continuam morando aqui? É. Eu me lembro que uma vez, quando eu era menino, eu a vi saindo dessa mesma casa. E a senhora disse que aqui moravam alguns amigos seus. Não, essa casa já está vazia faz um bom tempo. Está há muitos anos desocupada e eu só venho, dou minhas voltinhas e chego a correspondência para poder entregar. E essa correspondência, a senhora entrega ao Paulo Landucci? Tá dizendo porque acabou de vê-lo saindo da casa? Aham, é por isso. Claro que não, Damião. Acontece que ele se ofereceu pra me dar uma carona até aqui porque tinha que falar comigo sobre Elisa e me pediu que fosse a sós. Ah, é? E foi bom porque não sabe o trabalho que me dá andar de muletas. E o que ele queria falar sobre a Elisa? É que ele disse que... já sabe que ela tem andado por aí dizendo que ele tentou abusar dela e que isso dói muito porque... porque ele a ama de verdade, está apaixonado e é sério. Tá, mas eu não acho que só pra dizer isso precisasse de tanta privacidade. E não é? Eu falei a mesma coisa, mas você conhece ele melhor do que eu, né? Ele é quase seu tio. O Paulo não é meu tio e nunca vai ser. Perdão. O problema é que ele disse que queria falar comigo porque com o Augusto é impossível conversar. E, bom, adivinha? Tentou me convencer. Pediu por favor pra eu ajudá-lo com ela, porque estava muito apaixonado, sei lá mais o quê. Acredita nisso, Damião? E o que a senhora respondeu? Que deixasse ela em paz. É sério, por isso ele foi embora. Não pode contar comigo. Tá satisfeito? Mais do que satisfeito. A senhora me deu muitas explicações. Damião, como assim? Eu não vou te dar explicações. O Paulo é seu amigo desde não sei quantos anos. Por favor. E se ele te interessasse saber o que ele queria fazer com a Elisa? Você sempre se interessa sobre a Elisa. E olha só, meu táxi chegou e eu tenho... olha, quer saber? Eu tô indo. Como todas as outras vezes, foi um prazer te ver, tá? Com licença.